os melhores efeitos sonoros para você usar em seus vídeos, seja ele para uma transição de uma cena para outra, ou simplesmente para adicionar um elemento na tela, ou simplesmente para tirar o barulho de uma via movimentada e trocar pelo barulho dos pássaros. Bem melhor, né? Quer receber esses e mais 100 efeitos sonoros para usar nas suas edições de vídeo? Comenta FX que eu vou mandar no seu direct.